12 MMA fights, 12 submissions. Undefeated Novo Neal fighter Jan Cabral is one of the best representatives of Jiu-Jitsu fighting in MMA today. Let me say that again. He submitted everybody he's ever fought in MMA, including the legendary Sakuraba. So, it's interesting to learn that he trains in the gi every single day. Go inside one of the top MMA and BJJ gyms in the world to see what makes him so successful. Check it out. Hoje em dia, um atleta de MMA, ele tem que ser completo, né? Ele tem que treinar tudo. Tem que treinar boxe, tem que treinar wrestling, tem que treinar Muay Thai e o jiu-jitsu, é lógico, né? Ele tem que manter o treino de pano, porque eu acho que é o que deixa a técnica refinada. Eu acho que tem muito mais variações de posição. Tá, a galera, o pessoal que acha que deve parar de treinar de kimono por numa luta de MMA não existir pegada, não existir o kimono pra pegar, é meio que ignorância, né? O jiu-jitsu te dá muita opção, então deixa sua mente aberta. É, você tem muito mais variação de posição, você tem muito mais ataque, e o atleta que não treina pano, ele é mais limitado. Eu já viajei bastante aí pelo mundo treinando e pouca gente treina de kimono, né? Poucos lutadores de MMA treinam de kimono. Na Nova União, todo atleta ele tem a obrigação de treinar pelo menos 3 vezes na semana de pano, que é segunda, quarta e sexta de manhã, todo mundo tem que fazer. Aqui na Nova União, o Dedé sempre exigiu isso, entendeu? Até mesmo porque a Nova União, a raiz é o jiu-jitsu, né? E um tempo atrás, inclusive, o pessoal tinha deixado um pouco de lado o pano. E o Dedé, com a visão que ele tem, percebeu, né, que nas lutas os atletas estavam sendo, né, estavam um pouco limitados no chão. E ele mesmo voltou a dar aula de manhã, toda segunda, quarta e sexta, no horário da manhã, ele puxa o treino e voltado para o MMA, mas com pano. Eu sou um cara que eu sempre treino de pano, todo dia, entendeu? Inclusive porque eu dou aula, né? Quando eu estou na Europa, eu tenho minhas academias na Europa, então eu tenho que dar aula e eu acabo treinando todo dia com meus alunos. Quando eu não tenho luta, eu procuro evoluir no que é necessário, né? Nos meus pontos fracos, que é o boxe, o Muay Thai, né? Aí eu procuro treinar essas modalidades na parte da manhã e o jiu-jitsu à noite, todo dia. O jiu-jitsu é todo dia, é sagrado. Eu acho que no jiu-jitsu o mais importante é a pegada do atleta, né? E antes do treino, acho que o importante é estar com a pegada já aquecida, né? E
Então eu tenho o meu aquecimento particular, eu seguro o kimono e fico estourando a pegada ali como se estivesse numa luta, né? Segurando o kimono e o cara estourando. A hora que eu entro já pra treinar, a pegada já tá bem aquecida e já tá forte, né? É o que eu faço sempre antes de treinar. Bom, eu vou falar que se o cara não treinar pano, se não treinar luta de chão, ele vai chegar numa luta e ele vai, não vai sair bem. Porque hoje em dia é comprovado isso, toda luta começa em pé, lógico, mas termina no chão. A grande maioria, né? Isso aí é comprovado que o jiu-jitsu é uma das artes mais eficientes, né? Desde a época do Royce aí lutando no UFC, ele provou isso, né? É muito importante, né, treinar o jiu-jitsu como as outras modalidades, mas o jiu-jitsu eu acho que é uma arte mais eficaz, assim, né? Então, treinar. As 12 lutas que eu fiz, eu finalizei as 12 por isso, né? Por nunca ter parado de treinar jiu-jitsu, né? Então, eu tô sempre procurando evoluir a parte de chão, pra na hora da luta eu conseguir pôr em prática ali, ó. MMA, jiu-jitsu é evolução, né? Não para. Quando você acha que sabe alguma coisa, você não sabe nada. Tem muita coisa para aprender, sempre tem uma posição nova, sempre tem coisa nova para estar aprendendo, né? E eu procuro sempre estar acompanhando a evolução aí do esporte. Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.